Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Estamos aqui hoje no Brazuca City, rapaziada, cidade RP do Paulinho. Pode crer, rapaziada. E eu tô de olho naquele carro que está bem ali, rapaziada. Se liga. Esse preto aqui, ó. Ah, eu vou levar, hein. Vou levar. Levei. Tchau, obrigado. Uhul. Já era, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo aqui na cidade RP do Paulinho Louco, rapaziada. Vambora. Acelera, acelera, acelera. Começamos o vídeo daquele jeito, né? Dando prejuízo pros outros. O carro já tá sem farol. Fala aí, mano. Fala aí. Pintar. Fechou. Pintar, rapaziada, é o código que você fala pro cara desmanchar o automóvel, entendeu? Ele vai levar lá pro fundo, ó. Quer ver, ó? Olha lá. Vai levar lá pro fundo e vai desmanchar o carro. E vai me trazer uma grana. Vai me trazer uma grana suja. Com essa grana suja, eu vou em outro estabelecimento e vou pegar a grana limpa. E assim eu vou fazer dinheiro na cidade. Só esperar o cara trazer minha grana agora. Que tanto de carro que é esse? Ixi, ó, a bala comendo solta ali. Ih, já sei onde eu vou pegar um carro novo, hein? Já sei onde eu vou pegar um carro novo, rapaziada. Provável. Ixi, ó, o cara. Ixi. Vou pegar um carro novo é lá, ó. No balacobaco. Lá, ó. Ó a treta lá, rapaziada. Ó. O trem lá tá feio, hein. Ó, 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 ó. Que é isso, cara? Tentando na frente da minha filmagem aí. Valeu. Ô, mano, cheguei. Tem um automóvel aí pra mim lá poder buscar meu quadriciclo. Tem um automóvel aí pra mim lá poder buscar meu quadriciclo? Tem não, hein, mano. Que isso, cara? Não tem como fazer essa boa pra nós não? Levar nós lá em cima, assim, no frente do hospital? Tô falando que eu tô sem, mano. Se eu tivesse, eu emprestava. E nenhum desses aí tá aberto pra você levar eu lá, não? Você quer um? Só porque você pediu. Ah, cara, eu queria só pra mim ficar de a pé, né? Ó a polícia. Tá na mão, mano. Vai lá, seja feliz. É nóis, tamo junto. Oi, errei, errei. Ô, cara, que isso? Sacanagem isso aí, hein? Pode crer, agora eu volto aí, hein? É nóis, mano. O cara me deu moto da polícia, cara. Olha só com a moto da polícia apelona. Ai, mano! Que é isso, cara? Não compensa andar de moto aqui não, hein? É perigoso. Caralho, meu irmão, que é isso, cara? Ai, cara, isso é meu, cara. Vai entrar na minha frente, cara. Rapaz, tá maluco, mano. Pode respeito isso aí, eu tava milhão aqui, mano. O cara entrou na minha frente ali, rapaz. Ah, palhaçada, hein? Mano, minha. Rapaz, não, que é isso? A moto da polícia aqui é muita apelação, cara. Essa moto da polícia aqui não existe não, o trem desse aqui. Tá doido, é? Corre demais. Acho que eu não vou pegar tratamento agora não. Vou atrás de grana. Money, cash. Cash. Não é não? É.
Vambora. Deixa eu ir lá pro balacobaco, não estava tendo tiroteio. Primeiro, deixa eu limpar o mami. Eu consigo fixo com 2 anos. Salve, meus camaradas! Tem um meio. E aí, rapaziada? Bom? Fala comigo. Tomar um drinkzinho, vamos? Chega aí, meu. Vamos lá. Falou. Ela vem, aqui, rapaziada, eu vou limpar a minha grana. Vou mandar 40 mil sujo pro cara. Opa, ele vai me fazer um pix. Tá na mão. Pix 211. É passaporte 211. 211. Zé Prequeta, meu parceiro, é isso aí. Mas valeu. É nóis, tá ligado. Agora eu volto aí. A Galaxy tá fechada hoje, Zé Prequeta? Tá nada, eu vim aqui porque tá mais perto mesmo. Às vezes eu vou no mais perto. Ah, só. Pra facilitar a correria, né? Obrigado, é nóis. Os caras perguntam se é concorrência, né? Olha o Duninho ali, rapaz. O único escada, esse é apelão, hein. Olha os caras. De Urus, esses caras com essas Urus aí, rapaziada, eles devem matar os outros, que é uma beleza. Vambora. Fazendo dinheiro como a chuva cai. Deixa eu dar uma visualizada por aqui. Carro que é esse? É bomba. Eu quero nave. Vixe, matou o cara ali, rapaz. Vagabundo, roubando a favela, porra. Hã? Passou a chave na minha moto, que cachorro, velho. Salve, rapaziada. Fala, meu bom. Tudo bom? Bom demais. Tá prisão do eletricista aí, não? Oi? Eletricista. Mano, eletricista não, pai. Eu faço gato, só faço gato. Se for pra consertar, não conserto, não. Eu só diminuo, eu só estrago. Eu aqui, pai. Se tiver bom, tá atrapalho. Estado, cara, se quiser pegar as coisas dele. Eu vou lá. Fazendo dinheiro como a chuva cai. Essa moto dele aqui, ele trancou a moto, rapaz. Eu só não roubo, porque vocês viram aí o outro que roubou, né? Faleceu. Mas bem que eu poderia, né, cara? Ah, não, tem um chegando. É louco, esse cara aqui é muito violento demais, rapaz. Rapaziada. E aí, tá precisando do eletricista aí? Puxar um fio até seu barraco? Que mano, não é bom, cara. Tá rolando B.O. Que quiser subir aí. Vai ficar tranquilo. É aqui que tá o defeito. Eu já verifiquei que aqui que tá o defeito, olha. Pode ficar tranquilo que não tem um mecânico mais ruim que eu nessa cidade. Fala comigo. Resolvido. Com minha moto. Chuchu, beleza. É igual a sua. Não é uma cor. Eu acho que a minha tá aqui do meu lado, pô. Consertei o que tá estragado aqui, tá, meu parceiro? Pronto, fechou, pai. Tamo junto. 30 mil. Tá, cara, desgraça. É! Que isso, cara? Não, o estabelecimento aqui, o poste é seu, aí. Tá no seu nome, agora o poste é pelo CPF da pessoa. Ah, tá no CPF do dono, então, ainda bem que não sou eu. Que isso, cara? O CPF é seu, você que autorizou eu trabalhar aí. Trintinha, cara, só pra... Fazendo. Trintinha, cara, só pra fortalecer nós aí, trintinha. Nem eu tenho, mano, fala pra tu. Eu tenho 27 mil na conta meu, tá ligado? Como que é? 27 mil na conta meu ainda. Como é, amigo? Tu tá achando que eu tô liso?
Fala seu Pix aí, fala sua transferência. Ô, aí, pelo amor. Aí vai fazer boa, aí vai fazer boa. Qual que é seu passaporte? 2683. De boca? Exatamente. Pelo amor de Deus, você tá achando que eu tô liso? Do trabalho eu que recebo, tô gostando. Você tá achando que eu tô liso? Eu não tô liso, não. Eu gostei. Pode botar mais vezes pra fazer isso aqui. É, falou. Valeu, mano, tamo junto. Cara, eu acho que eu fiz ao contrário aqui. Era pra mim receber. Eu paguei pra trabalhar, uai. Caraca, menor, vacilei. Que isso, cara? Vacilei agora, hein? Paguei pra trabalhar. Que vacilo, rapaz. Palhaçado isso aí, hein? Mas é um trenzinho que dá dinheiro, hein? Vambora, quatro círculo. Acelera. Cadê os carros moscando nessa cidade? Cadê os carros moscando nessa cidade, meu Deus? Será que não consegue tirar mais uma grana ali? Acho que não. Opa, Google Boy! Tá dormindo? Vambora! Posso perder tempo não, tem que fazer dinheiro. Salve, meu parceiro, bom? Bom. Calma aí, deixa eu chegar um pouquinho pra cá com essa música aí. Ah, é. A música tá alta pra mim. Rapaz, eu sou um trabalhador dos piores que tem. Tá precisando de serviço, não? O que tiver consertado, eu estrago. É mesmo, velho? É, aquele poste ali da frente, eu tô vendo que tá danificado. Quer que eu estrague ele mais? Ô, louco. Vamos lá. Posta aqui, ó. Esse aqui, já verifiquei aqui, ó. Tá certo, não. Aí, ó. Tá certo, aí. Deixa eu dar uma entortada nele aqui, só. Vou dar uma entortada pro senhor desse poste aqui, que tá muito reto. Pronto, agora tá estragado mais um pouquinho. Tá muito certo ele. Aí, o que tiver... poste ali não tem. Aí, o que tiver arrumado, eu estrago. Entendeu? Uhum. Não tem um cara pior que eu pra trabalhar. Aí ficou 30 mil. Ô, louco. Ô, você tá achando que meu serviço é de graça? Se eu tivesse 30 mil na mão agora, que tava tão feliz, meu irmão. Como é, amigo? Se eu tivesse com 30 mil aqui agora, eu tava tão feliz. Como é, amigo? Tu tá achando que eu tô liso? Fala o seu Pix aí, por gentileza. 52392. Nino? É. Pelo amor de Deus, você tá achando que eu tô liso? Não tô liso, não. Ó, o cara é de barulho mesmo, hein? Tá achando que eu... O cara tá achando que eu tô liso, rapaz. Pelo amor de Deus... Ai, meu Deus. De novo, eu fiz a mesma marmotagem. Paguei pra trabalhar. Pelo amor de Deus, cara. Eu tenho que parar com essas coisas de ficar pagando pra trabalhar. Isso aí não existe não, cara. Tem que pagar pra receber, tem que trabalhar pra receber. Não, não trabalhar pra... Não pagar pra trabalhar. Pão, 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 pão de queijo. Tô comendo pão de queijo. Opa! Aí, viu? Eu só estrago. Conserto nada, não. Cara, eu tô de cara que você não do nada. Qual é, Google Boy? Bom? Bom? Bom igual bombom? Bom igual bombom. Cara, é o seguinte, Eu larguei a vida bandida, entendeu? Aí eu virei trabalhador.
Trabalhador. Virei trabalhador. Nossa, não tem um trabalhador pior que eu. Sou o pior trabalhador que tem. Você não tem nada pra estragar aí, não? Não tenho. Tá vendo que esse portão seu não tá andando direito aí? Não, é porque você tá aqui na frente, né? Não, pode ficar tranquilo que eu resolvo isso aqui, tá? É dois pulos, eu estrago mais um pouquinho. Aí, ó. Aqui é coisa rápida aí, ó. Olha lá. Rapaz, 30 mil. Espera aí, rapidinho. Oxi. Já. Tá tendo umas vaguinhas aí. Cadê, cara? Quer receber? Quanto tempo na City? Cara, eu sou. Oxe, o cara atravessa o portão. Viagem hoje, tá ligado? Hoje não. É, depois do tsunami que teve. Cadê, cara? Cadê? Eu quero receber meu pagamento. Oxe, o cara atravessa o portão, mano. É bom, é bom. É de tarde. Das... Que isso, cara, me deixou de espera aqui, velho. Pelo amor de Deus, né? O cara não vai pagar eu não, eu vou ficar puto aqui. Ah, vou-se embora. Ficar esperando pelo serviço dos outros não. Depois eu volto aí. Mais tardar um pouquinho eu apareço ali. Ih, aqui tá lotado, rapaz. Coisa. É qual dos dois? Ah, tá com música, cara. Boinha, tá com música aí. Aí dá copyright, né, cara? Aí me complica. Ah, mano. Caraca, quase passa por cima. Maluco. Ih, os caras que iam lá de moto lá, uai. Ué. Os caras tá de música ali, não tem como parar lá não, vou vazar. Opa! Rapaziada, é o seguinte, pra esse vídeo aqui não ficar muito grande, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Peço pra vocês deixarem seu like, se inscrever no canal e compartilhar pra aquele amigo seu que curte assistir um videozinho de GTA RP, fechou, rapaziada? É nóis, vai acompanhando que daqui eu vou fazer continuação pra outro, fechou? Tamo junto.